Bem-vindos, galera, a mais um episódio de Game of Play de Sonic the Hedgehog. Agora nós estamos indo pra Tropical Jungle, depois de fazer... Que eu lembro que foi essa fase que eu desisti. E a gente achou uma bola de futebol no caminho também. Nossa amiguinha bola. Você não é muito bom no futebol, né? Não, a bola já caiu na água. Não, bolinha! Aí a gente tem que entrar na fase, mas tem essa coisa idiota que demora 10 horas pra acontecer. Acho que já foi. Agora a gente tem que voar. Caraca, o negócio é pixel perfect. Aquele ali já pra lá. Aquele é só pra quê? Pra tu cair lá. Ah, pra pegar biscoito, eu acho. Não tem biscoito ali. Enfim, a gente vai agora no Tropical Jungle pra achar o Igloo Struga, sei lá porque que ele acha que tá no Tropical Jungle. E eu que eu falei, eu lembro que essa fase foi a fase que eu desisti. Sim, foi a fase que fez a gente desistir. Porque eu zerei com o Sonic. Eu não tinha. Acho que eu joguei com o Shadow. Não, na verdade a gente chegou na Crazy City com o Shadow. É, só que aí, tipo, a moto ficava quicando, eu não conseguia passar no pedaço, eu frustrei. Isso. Aí eu fui jogar com o Silver, cheguei na Tropical Jungle e falei, desiste porque a fase era impossível. Exatamente. E agora eu tenho que escapar das ruínas. Por quê? Se eu acabei de entrar nela, sei lá. Não sei, o Silver é tão idiota. Uou, sério? Caramba, não lembro disso. Mais uma vez. Tá, os controles são horríveis. Já tô adiantando. Mais uma vez ele desafia todas as leis de tudo. A gente comprou uns power-upzinhos que eu acho que vão fazer a menor diferença. Ou talvez façam a gente não. É que é pra pegar coisas. Só, tipo, a gente vai pegar mais coisas. Vamos lá. Bom, vamos ver se eu era ruim mesmo. Meu Deus do céu, cara, que coisa mal feita. Isso é muito mal feito! É muito mal feito! Ai, meu Deus, que coisa que... Pera aí, tem aquela paradinha também do Sonic. Caralho, eu já sei por que essa fase é impossível, porque é muito mal feito. Morreu. Tchau, Silver. Ai, ai, ai. Eu acho que essas 7 vidas vão embora rapidinho. Tá, vamos devagarinho agora. Não, tem que ir por ali, com certeza. Mas tem que ir mais rápido do que eu fui. Quase que você já morreu. Tem que matar o maluquinho e estourar aquela puta. Super, super bem protegida. É, super bem protegida da passagem. É, tem que ir no lore. Filha da puta. Ah, faz o seguinte, mata os inimigos. Sim, eu vou fazer. É melhor. Pra acertar minha vida. É. Olha, finalmente você tem que matar os inimigos. É, pois é. Cara, quantas coisas quicando isso... Eu fico pensando se esse jogo fosse bem feito, sabe? Feito sério. Como é que ele seria? É, como ele seria. Eu acho que ele seria um jogo muito foda, sabe? Porque tem ideias legais. Tipo, a parte do Silver eu acho uma ideia muito maneira. Com todos os super polígonos voadores. Cara, explode essa caixa. Ah, ótimo. Mas é porque assim, sei lá, e olha que o PlayStation é capaz de fazer coisas maravilhosas, só que não funciona, foda-se. Sim, funciona. Não, vai embora agora. Aquele, não ativa aqueles caras. Cara, vai logo, acho que o PlayStation Game. Calma, cara, eu tô vendo onde eu tenho direitinho. Só pra não dar merda, sabe? É, mas já tá dando merda, o PlayStation tá travando. É, pra trás, pra frente. Pra trás. E agora vai pra frente. Pula! Eu tô vendo a câmera! Tá, agora. É, vai pra lá, sei lá. Eu pena acho. Que não é que nem foi o Knuckles, né? Que a gente passou. Ah, não, foi com o Rouge. Que a gente passou a fase inteira voando. É, cara, aquilo foi maravilhoso. Toma. Toma. Cara. Não toma. Na verdade, meu videogame vai travar. Ah, o braço dele caiu. É. Caralho, cara. Para de olhar pra lá, para. Você vai queimar o PlayStation, cara. Cara, eu preciso olhar. Acho que quando eu dou respawn. Tipo, não tem nem animaçãozinha, tipo, plim. Cara. Isso aí, tipo. Gente, não é lag da placa de captura, não, tá? É o meu videogame que está sofrendo. Chorando. Ah, porra, tem que dinamitar essa merda. Ah, acho que sim. Ou não. Ou não. Será que tem um botão? Sei lá. Pede isso aí, vai. Não, não, pega. Não, não, volta ali. É por aí mesmo. Tiro. Será que tem que dar a volta? É, porque tipo, dá pra você pular um ladinho ali. Pula no... Ah, não, foi. Ah, é só bater. Tirei de cima. Ai, meu Deus. Eu também quero terminar logo essa fase. É, dois é. Minutos e a gente não... Só, que nem o checkpoint. Cara, sabe o que essa fase é boa pra caralho?
Principalmente porque eu não tenho ideia pra onde ir. Eu também não. Uou! Uou, principalmente com o cipó fazendo som de mola. Vai embora, vai em frente. Eu lembro que você é tartaruga nessa fase. Eu lembro que tartaruga era ruim. Vai pra uma terra. Ah, tem um checkpoint, então deve ser tudo certo. É, ele tem uma vida, mas foda-se, ele tem bicho demais ali. Vai ficar tipo. Um pouquinho. É, vai. Você acha que não dá pra ir direto? Não, pra ele mesmo. Ah não, tem um log ali. É, pois é, justamente. É, mas algo me diz que aquele caminho é o caminho mais difícil, logo é o mais rápido. Será? É, acho que é. E é o caminho que laga menos, então tá valendo. Eu também acho. É mais saudável. Não, não, o que é isso? Ah, garoto! Sério, que coisa tartaruga é essa aqui? Olha pra lá, cara. Esse barulho horrível é a água? É a água. Não pega o piruzinho. Você só pega a vida, é só pegar a vida. Foda-se. Cara, eu lembro que tinha uma parte que envolvia a tartaruga que era impassável. Sim. Não dava pra passar porque eu tipo, glitchava tudo. Pula na folha. Não! Cuidado. Lembra que a cabeça da tartaruga é ruim? É, eu sei. Olha a cabeça da tartaruga. Ah! Viu? Lembra que eu falei? Ah, você tem que segurar o máximo possível. Agora vai. Ah, garoto. É bom merda. Que as plantas fazem barulho de robô, sei lá. Cara, o checkpoint ficou em um local extremamente aleatório. Eu acho que é pra subir, não? Sei lá, calma aí. Não, é, calma. Tá, vai indo pra lá, vai indo pra lá. É, vai. Não, é pra tu ir pra lá, sei lá. Continua por ali. Cara, que fase confusa, sério. Cara, tem 7 minutos, não é possível. Não, o que você tá fazendo, cara? Ué, nada. Vai pra frente. Frente? Onde? É, pra lá, pra lá. Ah. É pra lá que você quer. Cara, é o único caminho lógico, se a gente chegar num caminho lógico. Sem saída. É. Você tá assumindo que esse jogo segue uma lógica. Cara, tem um joguinho de corrente de controle remoto, Revolt, que tem o mesmo efeito sonoro. Você pega um quadrão. É de 64 esse jogo? Tem 64 mesmo. Vai embora. Caraca, cara, é muito lag. Nossa senhora. Mas tem que derrubar essa bola, não. Até porque cara que essa bola vai cair na água. O que você tá fazendo? Sei lá, tentando mirar na bola? Meu Deus do céu. Tipo, é como se... A caixa respondeu de você! Sabe, eu sinto o Silver como se ele estivesse com um bando de compra no shopping, sabe? É isso, ele com essas caixas aí. Ah, meu Deus do céu! Já tem 8 minutos, a gente não tá nem perto de terminar essa merda. Cara, o bicho fica dropando o braço dele desse jeito, né? Não, não lembro, sei lá. Eu não entendi o que está acontecendo, mas eu não sei. Ó, pega o anel, pega o anel! Calma. Calma não. Qualquer backtrack nesse jogo é morte. Ah, sim, foda-se vocês. Cara, para aqui. Deixa eu tentar fazer um negócio. Vamos ver se eu sou suspeito. Eu acho que você tem que pegar a bola mesmo, mas a bola você só vai pegar quando eles morrerem. Entendeu? Viu? Assim que se faz, garoto. Nem viu o que eu fiz e eu consegui. É, assim que se faz. E aí? Não é assim. Será que tem que destruir o pilar? Não. Esse carro parece que dá pra destruir. Tem um log ali. Tem um log ali. Pode chegar no log lá em cima. Então não era por ali, tá vendo? Tô falando que não é a porra. Ah, ué. Não, eu não sei o que eu faço. É o que eu falei, eu fiquei perdido nessa fase. É impassável essa merda. Porque tem um caminho que a gente não foi ainda. Não, cara, não é bugando o jogo que você vai conseguir. Ah, porra, bugando o jogo é a melhor maneira de passar. Não. Ai, meu Deus. Eu não soltei. Vai. Tá. Tá, é bom que a gente pode vir a fase por aí, meu Deus. Cara, tem que dar alguma volta por ali pra poder chegar na bola. Na log, né, na verdade, pra poder chegar na bola. Ah! Não funcionou. Vai. Caraca! Não funcionou!
Não funcionou! Dá essa merda. Tá, não é por aí. Tá. Cara, eu tô quase no fuck, velho. Não é assim! Ah, ou é assim? Ahá! Você não tem anel! Meu Deus do céu, achei que você tinha morrido. Cara, o jogo travou legal. Vai embora! Vai embora daí! Ai, o problema é que se eu for embora, o maluco vai me matar. Ah. Eu tenho que segurar na piroca. Merda! Que é muito estranho. Não! Sabia! Não, deu merda, é culpa sua que eu morri. Porra! Ah, você que é o merda, pega o anel, vê se tem um anel por aí. Ah, tem aqui. Só vai ter que morrer pra fazer isso. Caralho, que fucking jogo inútil, cara. Ele não pegou, tá vendo que ele não afundou muito? Pronto, cara, pior que eu sei qual foi a sua dificuldade. Tem nada a ver, mas eu fiquei com uma vontade de comer pizza. Hã? Morreu. Não! Não! Droga! Cara, você vai travar o meu videogame, cara, para. Eu vou travar o seu videogame? Não! Vai embora, vai lá na frente, aí você atira neles. Aê, caralho! Sério, por que o Silvio não pega esses robôs? Não é como se esses robôs tivessem um super imã anti-Silver, sabe? Ah, imã anti-Silver. Caraca, cara. E frente, pra trás, tem filho da puta atirando em mim. Cara, algo me diz que esse é só o começo. Como não, você sabe? Não é por nenhum, mano. Vai pra lá, o anel tá dizendo. Meu Deus, não faça mais isso, por favor. O quê? Eu só tenho que resetar a câmera. Eu sei, mas reseta é muito do nada. Ah, biscoito. Peraí, vê se você consegue chegar no log. Porque aí tu só vai pra aí, tá vendo? Não tem? Ou tem uma coisa na frente? Tem uma mola. Ah, aqui. Tem uma mola. Não, é pra lá mesmo. Pra o lá. Log é aqui. É, não, mas é pra lá, vai pra lá. Melhor. É, mas volta. Ah, eu acho que não vai dar, não. Volta. Ai, finalmente, cara, primeira fase realmente difícil desse jogo. Tipo, porque ela é um puzzle só. Ah, cara, é isso aí. Você tem robôs com mísseis super armaduras e a fraqueza deles é caixa de madeira. É, isso aí. Eu acho incrível que a única opção de arma que você tem são caixas de madeira. É bem que você poderia pegar, tipo, uma super pedra ou alguma coisa do gênero, sabe? Ah, tem outra bola aí. Sei lá, foda-se. Ai, valeu, Luiz. Sabe que você fudeu o jogo todo, né? Você tá virado pra lá. Caraca! Não é pra fazer isso. A gente tá no lado errado. Ah, tá, peraí. Ué, então o que é pra fazer? Não, cara, não, você não entendeu o que eu tô falando. Seta a câmera pra lá. Você vai ver. Vai. Ué, agora eu bati na bola. Ué? Cara, eu não sei, vai. Eu acho que tá indo pro lado errado, cara. Tá, vai, tenta. Tenta de novo! Tá, calma. Deixa eu só botar a virada pro lado certo agora. Vai. Ah, não, o jogo é mal feito. Não, eu achei que ele botava pro lado que é pra você ir. Não, lembra que o final da fase era ali da outra vez? Sim. Ou seja, existe uma boa chance de o final da fase ser ali. Pô, isso é bom, sei lá. É isso mesmo, o final da fase. Cara, hã? Cara, a fase é ridiculamente pequena. Yeah! Cara, primeira vez, sério, Luiz. Primeira vez que eu passei essa fase na minha vida. Uau. Ah! Agora, eu não entendi como é que você passa essa fase ainda. Cara, não entendi nada. Acho que eu só cheguei no final. Eu entendi menos ainda. Easy. That's easy. É, por acaso, não foi difícil. Mas... Só foi confuso pra caralho. Cara, a fase é muito zoada. Muito zoada. Então é isso aí, pessoal. Vamos ficar por aqui. Muito obrigado a vocês que assistiram. Não deixem de compartilhar, cair like, toda aquela história de sempre. E não percam o próximo episódio de Sonic the Hedgehog Silver. É, Silver. Menos duas fases, hein? Já tô ruxando essa porra. Valeu.